Então, pessoal, espero ter gostado do vídeo, mostrei algumas técnicas de defesa pessoal e do jiu-jitsu, certo? Lembrando, para essa movimentação sair correta, tem que treinar várias vezes, tá bom? Então, se gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e também deixa o like, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Uss!